Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. Ambiente, sustentabilidade, ciência são os temas aqui tratados pelo nosso colaborador habitual, o professor Aragão. Bom dia, professor. Hoje vamos ouvir falar de quê? Ora, muito bom dia. Então vamos falar da sexta extinção. Ora bem, vamos lá ouvir. Ao fazer esta pergunta, estamos vivendo a sexta extinção, é porque já houve grandes extinções, 5 grandes extinções da vida, claro, no planeta Terra. De facto, é verdade. Afinal, o que é que se chama extinção? E quantas ocorreram? Chama-se extinção quando pelo menos 75% das espécies viventes desaparecem num dado período de tempo, até agora milhões de anos, e de uma forma homogénea por todo o planeta, não é só numa zona, mas no planeta inteiro, desaparecem as espécies. Ora, a primeira extinção aconteceu há 440 milhões de anos, quando do aparecimento dos peixes e das primeiras plantas terrestres. Aí, passo o termo, sumiram 85% das espécies. A segunda ocorreu há 370 milhões de anos, mais ou menos, quando do aparecimento dos vertebrados terrestres e dos insetos. Aí, sumiram entre 70% a 80% das espécies ao longo de 20 milhões de anos. A terceira aconteceu há 250 milhões de anos, quando o aparecimento dos mamíferos, e nestas sumiram cerca de 95% das espécies. A quarta aconteceu há 200 milhões de anos, quando o aparecimento das aves, dos dinossauros, dos mamíferos e nas árvores, em particular as plantas, tipo os pinheiros, chamadas gimnospermes. E aí sumiram 3/4 das espécies viventes da altura. A quinta, já mais perto, aconteceu há cerca de 65 milhões de anos, quando os dinossauros dominavam e é mais conhecida justamente por essa razão. Subiram cerca de 76% das espécies e 40% dos géneros, querendo com isto dizer, portanto, a espécie, digamos, é o fim último na árvore e o género é aquele que engloba várias espécies, está imediatamente anterior. Portanto, espécies 76, géneros 40. Terminando aí o reino dos animais, de que só sobrou uma linha, que sobrou a linha das aves. E isto, esta extinção, já durou cerca de 1 milhão de anos. Para a primeira demorou 20 milhões, a última já demorou 1 milhão de anos. Todas estas extinções tiveram origem em causas naturais, como, por exemplo, o quê? A separação dos continentes, por exemplo, africano e Eurásia. Os vulcões, quando se encheu o Mediterrâneo, os vulcões, meteoritos, gelos e degelos, a subida e a descida das águas, a acidez das águas, portanto, todas as alterações profundas, paleoclimáticas e geológicas. Podem-se perguntar como é que se sabe? Olha, pelo estudo das cinzas, das rochas vulcanas vítreas, dos fósseis e, modernamente, pelos registros evolutivos no DNA encontrado desses animais muitíssimo mais antigos e que se vê onde se nota a alteração e o que aconteceu naquela altura, porque, como digo, a primeira demorou 1 milhão de anos a dar-se, a primeira, a mais atual, a mais moderna, 1 milhão de anos, e a outra, 20 milhões de anos, o que é muito tempo em termos de vivência. Voltando à atualidade, que é o que nos interessa, estudos mostram que a atual extinção de espécies está 100 vezes mais elevada que aquela que era estimada. Uma vez que as extinções se concretizam num período de milhões de anos, não seria de assustar. Há, contudo, um dado novo, muito preocupante. É que desta vez não são as causas naturais, mas sim a atividade antropogénica, ou seja, a atividade humana. Desde o surgimento dos hominídeos, que a taxa normal de extinção de espécies acelerou para 100 mil vezes mais rápida do que aquilo que acontecia pré-hominídeos. E então, desde a Revolução Industrial,
tornou-se perfeitamente incontrolável que é o que estamos a viver neste momento. Em os dinossauros extinguiram-se num milhão de anos. Agora está 100 mil vezes mais rápida a extinção de espécies. Steve Hawkins, lembrando que falou aquele senhor, aquela carcinha que trabalhava, creio que vivia, trabalhava naquela cadinha de rodas, mas que realmente era mesmo. Sim. Pronto, além daquilo que é vulgar, afirmou que a humanidade poderia ser extinta em 30 anos. E ele, pronto, para mim é uma palavra, já se extinguiu há meia dúzia de anos. Foi antes da pandemia ainda. Sim. E sabemos quais os agentes deste processo. É o crescimento populacional humano, é o aumento do consumo de recursos e são as alterações climáticas por ação humana. Agora, não há, digamos, fenómenos naturais além destes, pelo menos até ao momento. A humanidade parece ser o agente causador desta sexta extinção, mas, mundo os teóricos têm escritos, será também uma das suas vítimas. Claro que o planeta Terra continuará, novas espécies aparecerão e o próprio homem, avaliando situações precedentes já no tempo dos hominídeos, é tão complexo que até para extinguir é complicado. Vimos isto de onde? Há cerca de 72 mil anos, mais ou menos, quando foi da explosão do supervulcão Tova, o Homo sapiens terá ficado reduzido a cerca entre 5 a 10 mil indivíduos. E só na Idade da Pedra é que começou a recuperar, consigo uma certa adaptação, passado cerca de 200 mil anos. E passado cerca de 2 mil anos, cerca de 1800 mais ou menos, já éramos 1 bilhão de habitantes daqueles 5 a 10 mil que chegaram à Idade da Pedra. E esperemos que o Stephen Hawking não tenha acertado assim então. Passamos votos rápida. Que não, professor. E o Homo sapiens subsista, mas aprenda a viver com a diversidade da vida. Afinal, é a diversidade da vida que o mantém vivo. Claro. Mas aí ficamos com esta ideia, mas uma coisa é facto e é verdade, é que assistimos quase diariamente a situações, alterações, mudanças que nos surpreendem muito. Sim, senhor. E lá que estamos nesta extinção, não sou eu a perguntá-lo, já são umas dezenas a afirmá-lo. Ora, que seja fica aí, longa, fica longa, aí a pergunta. Fica a pergunta, sejamos obrigado, professor. Mas fazemos por isso. Até à próxima. Pronto. Obrigado. Adeus, um muito boa tarde. Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM.